rádio patrulhamento, de que estaria ocorrendo um tráfico de drogas na localidade conhecida como Balaústre, sendo que um ou dois indivíduos estariam de posse com arma de fogo. Faça essa informação, estabelecemos um plano de ação, fazendo a incursão pelos becos, e outras equipes se aproximaram pela BR, sendo que ao visualizarem a chegada das viaturas, um dos indivíduos saiu desabalado da carreira, dispensando uma arma de fogo em meia BR, e os outros dois correram para o beco. Os outros dois indivíduos foram surpreendidos pela equipe, sendo que um deles estava de posse de uma arma de fogo, um revólver calibre 38. Os indivíduos foram presos, submetidos à busca, onde foram localizados com eles certa quantidade de droga, dinheiro, munição, telefones celulares. Então, foi dado continuidade nas buscas, contudo o terceiro indivíduo não foi localizado. Os outros dois foram conduzidos à sala de registro de ocorrência policial e posteriormente encaminhados à Delegacia de Polícia Civil para demais providências. A Polícia Militar agradece a participação da comunidade, a qual foi primordial no repasse de informações, mais duas armas de fogo retiradas de circulação da comunidade de Moaçu, as quais poderiam ser usadas na prática de crimes violentos.